Irmãos e irmãs, a liturgia de hoje nos convida a acolher a palavra de Deus, a ver Jesus com os olhos da fé, reconhecendo-o como Filho de Deus, caminho que nos conduz ao Pai. Também nos convida a reconhecer na Eucaristia o corpo de Cristo, dado para a vida do mundo. Neste segundo domingo de agosto, recordamos a vocação para a vida em família. Rezamos de modo especial pelos nossos pais. Hoje também inicia a Semana Nacional da Família. Deixa Jesus encher tua vida com seu Espírito e seu amor. Encher teu coração de gozo e louvor. Deixa Jesus cuidar das coisas que te fazem infeliz e amarás no modo como a Bíblia diz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Jesus Cristo, o justo, que intercede por nós e nos reconcilia com o Pai, abramos o nosso espírito ao arrependimento, para sermos menos indignos de aproximar-nos da mesa do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso
E a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de oremos. Deus eterno e todo-poderoso, a quem ousamos chamar de Pai, dai-nos cada vez mais um coração de filhos, para alcançarmos um dia a herança que prometestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do primeiro livro dos reis. Naqueles dias, Elias entrou deserto adentro e caminhou o dia todo. Sentou-se finalmente debaixo de um junípero
e pediu para si a morte, dizendo: Agora basta, Senhor, tira a minha vida, pois não sou melhor que meus pais. E deitando-se no chão, adormeceu à sombra do junípero. De repente, um anjo tocou e disse: Levanta-te e come. Ele abriu os olhos e viu junto à sua cabeça um pão assado debaixo da cinza e um jarro de água. Comeu, bebeu e tornou a dormir. Mas o anjo do Senhor veio pela segunda vez, tocou e disse: Levanta-te e come. Ainda tens um caminho longo a percorrer. Elias levantou-se, comeu e bebeu. E com a força desse alimento, andou 40 dias e 40 noites, até chegar ao Horebe, ao monte de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, não contristeis o Espírito Santo, com o qual Deus vos marcou como com um selo para o dia da libertação. Toda amargura, irritação, cólera, gritaria, injúrias, tudo isso deve desaparecer no meio de vós, como toda espécie de maldade. Sede bons uns para com os outros,
sede compassíveis, perdoai-vos mutuamente, como Deus vos perdoou por meio de Cristo. Sede imitadores de Deus, como filhos que Ele ama. Vivei no amor como Cristo nos amou e se entregou a si mesmo a Deus por nós, em oblação e sacrifício de suave odor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Seu caminho, o testemunho é a melhor solução. Todos cantando bem alto, formaremos um elo, uma união entre o céu e a terra. Haverá uma melhor comunicação. Todos cantando bem alto, formaremos um elo, uma união entre o céu e a terra. Haverá uma melhor comunicação. O Evangelho nos mostra a verdade, é tão simples de se pregar. É só fazer o que está escrito e tudo mais Ele irá acrescentar. Todos cantando bem alto, Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os judeus começaram a murmurar a respeito de Jesus, porque havia dito: eu sou o pão que desceu do céu. Eles comentavam: não é este Jesus o filho de José? Não conhecemos seu pai e sua mãe? Como então pode dizer que desceu do céu? Jesus respondeu: não murmureis entre vós. Ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrair. Eu o ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas: todos serão discípulos de Deus. Ora, todo aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai, só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram o maná no deserto e, no entanto, morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne, dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Fiquemos de pé para recebermos a bênção. Irmãos e irmãs aqui presentes
da Catedral Santo Antônio para esta celebração, aqueles que nos acompanham pela Rádio Luz e Alegria, que transmite esta Santa Missa, e também pela FW-TV, eu inicialmente quero cumprimentar e saudar a todos os pais que hoje celebram o seu dia, agradecendo a Deus por esta paternidade, que é também um sinal do cuidado, do carinho de Deus por nós. O pai, assim como a mãe, no cuidado que tem para com os seus filhos, manifestam a providência de Deus, o cuidado que Deus tem para com os seus filhos, que somos nós todos. Agradecemos a Deus pelos nossos pais, pedimos a Ele que dê o descanso àqueles que já partiram deste mundo e àqueles que aqui estão, que Deus lhes dê sempre muitos anos de vida, muitas alegrias junto aos seus filhos. E que possam ver, como a Sagrada Escritura diz, os filhos dos seus filhos, ou seja, a descendência que deixarão para este mundo, para a mudança, para a transformação deste mundo. Este mundo se transforma, se muda com pessoas novas, não com leis novas, não com critérios disto ou daquilo. Tudo isso é importante, mas o que muda o mundo são as pessoas, a atitude que cada pessoa toma, e especialmente quando esta pessoa recebeu a atenção, o carinho, o afeto de uma família, dos seus pais, especialmente dos pais. Nós hoje ouvimos a palavra de Deus nos falando sobre a Eucaristia. A primeira leitura nos mostra como o profeta de Deus vai ao deserto cansado, desanimado, incompreendido, perseguido, e o seu desejo, a sua vontade é a de morrer. Vai ao deserto para morrer. O peso do anúncio da palavra de Deus é um peso muito, muito grande. E muitas vezes aqueles que têm o dever de anunciar a palavra sentem o peso do cansaço, do desânimo. E é a situação que está narrada na primeira leitura. Mas Deus não abandona o seu profeta. E lhe envia um anjo por duas vezes que o alimenta com um alimento substancial. Não simplesmente para matar a fome de alguns momentos, mas como nós ouvimos depois, ele ainda caminhou durante 40 dias no deserto, fez um retiro de 40 dias no deserto e foi sustentado com aquele pão que o anjo do Senhor lhe ofereceu. Este pão da primeira leitura é uma figura, nós diríamos assim, é um anúncio do pão da Eucaristia, o pão que é Jesus Cristo nosso Senhor, o pão descido do céu. Este pão que Deus também nos dá como alimento, para que nós não desanimemos, para que nós possamos caminhar na nossa vida, nos dirigindo para a meta para a qual Deus nos criou, que é o céu, a vida eterna. Esta é a nossa meta, este é o objetivo da nossa vida. Nenhum de nós deve se enganar, se crendo, se acreditando eterno aqui neste mundo. Nós todos estamos nos endereçando para um fim, não um fim no sentido de término, mas o fim no sentido de um objetivo, um encontro final com este Deus que nos gerou na fé, nos deu a filiação divina, nos assumiu como seus filhos, e este Deus cuida de nós. Nós estamos aqui neste deserto da vida e nós recebemos também este alimento substancial que é a Eucaristia, o próprio Cristo, o próprio Jesus. Assim, a palavra de Deus neste domingo nos mostra a importância de que nós, como cristãos, valorizemos a comunhão. Nós temos as crianças que se preparam à primeira comunhão,
temos aqueles adultos que já fizeram a primeira Eucaristia, e nós temos que ter muito claro isso na nossa vida. A Eucaristia é o alimento que vai nos levar para o céu. Nós não podemos ser cristãos anêmicos, cristãos desnutridos, sem alimento. Muita gente perdeu a fé ou enfraqueceu na sua fé somente por uma razão, só por um motivo: porque se afastou da Eucaristia, porque deixou a missa e deixou de receber a comunhão. E portanto isso produz um efeito devastador na vida de um cristão quando ele não se alimenta do pão eucarístico. Portanto, tendo condições, e nós devemos estar sempre em condições, sempre nos colocar em condições de comungar, nós não devemos deixar jamais a comunhão, a Eucaristia, para ter esta força de Deus sempre viva em nossa vida. E depois, a segunda leitura de hoje nos dá quase como que um efeito da Eucaristia, o efeito que a Eucaristia produz. Ali há um convite do apóstolo São Paulo para os cristãos do seu tempo e para nós todos. Ele nos convida a sermos pessoas boas, que sejamos bons, especialmente uns com os outros. O mundo de hoje, irmãos, é marcado pela maldade. Há muita gente ruim, muita gente que tem como gosto, como satisfação pessoal, entristecer os outros, ofender os outros, magoar as pessoas, prejudicar as pessoas. E muitas vezes isso é um risco que nós corremos de adquirir este espírito, o espírito que é o espírito maligno, de deixar de sermos bons. Nós não podemos jamais deixar de sermos bons, de sermos compreensivos, de sermos pessoas boas, que se colocam no meio dos outros como um princípio da bondade, da presença de Deus no meio do mundo. A maior incoerência que pode acontecer com um cristão é espalhar ao redor de si o mal, porque ele não nasceu, não foi gerado por Deus para isso, para espalhar o mal, mas sim para ser aquele que distribui de mãos cheias o bem que recebeu, porque Deus a todos nós só nos dá coisas boas, só permite coisas boas na nossa vida. E por isso nós temos que ser agradecidos a Deus e com gratidão também retribuirmos o que Deus faz conosco. Não adianta querer ser bom para com Deus, porque Deus não precisa de nós. Nós não rezamos para sermos bons a Deus, nós não participamos da Santa Missa para fazer um favor a Deus, porque Deus não precisa de nada disso. Deus é pleno, completo em si mesmo, não há nada que possa aumentar ou diminuir a plenitude de Deus. Mas nós fazemos essas coisas por nós, para o nosso bem, e porque assim nós crescemos também no amor. E este amor que nos leva a nos unir a Deus, a participar das coisas boas de Deus, deve se espalhar ao redor de nós. Assim como um lago, no qual a gente, um lago sereno, tranquilo, você pega uma pedra e atira no meio do lago, aquela pedra produz uma primeira onda até chegar à margem, aquela sequência de ondas. Assim deve ser a nossa vida, assim devemos ser nós, pessoas que espalham ao redor de si a bondade, o afeto, a compreensão, a capacidade do perdão. Antes de tudo, sermos pessoas como Jesus, que veio a este mundo para fazer o bem. Eu penso que neste dia nós podemos pedir isso a Deus nosso Pai, que ouvindo a sua palavra, que nos alimentando da Sagrada Comunhão, da Sagrada Eucaristia, a qual nós devemos sempre valorizar na nossa vida, que Ele nos ajude de verdade a sermos pessoas boas, que espalham ao redor de si o bem. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. É a Igreja que celebra a Eucaristia, mas é a Eucaristia que reúne e constrói a Igreja. Rezemos, irmãos e irmãs, para que a Eucaristia esteja sempre no centro e no ápice da atividade de toda a Igreja. E depois de cada prece, digamos: Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pela Santa Igreja de Deus, atendei-nos. Pela Santa Igreja de Deus, para que a celebração da Eucaristia aumente cada vez mais a comunhão entre os cristãos e elimine todo motivo de divisão, rezemos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelas famílias cristãs, para que reconstruam em torno da refeição terrestre o amor e a comunhão que reúne a Igreja em torno da mesa da Eucaristia, rezemos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelos doentes que mais sofrem, para que encontrem alívio na misericórdia de Cristo e na dedicação dos que tratam e assistem, rezemos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Por todos nós que participamos dessa Eucaristia, para que saibamos partilhar na vida o pão e a palavra que repartimos entre nós na missa, rezemos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelos pais, para que no exercício da missão que lhes foi confiada, sejam fortalecidos e recompensados por todo o sacrifício, trabalhos e os cuidados com sua família, rezemos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Jesus, Mestre divino, que chamaste os apóstolos a vos seguirem, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis, como apóstolos leigos, como sacerdotes, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Concedei, Senhor, que saciados à mesa da vossa palavra e confortados pelo pão da Eucaristia, saibamos percorrer o caminho da vida com fidelidade e responsabilidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Aceita e transforma minha vida com
pão e o vinho. Neste altar, onde tudo se renova, eu quero toda a minha vida nessa hora ofertar. Neste altar, onde tudo se renova, eu quero toda a minha vida nessa hora ofertar. Minha alegria, o meu cantar, minhas conquistas, meu caminhar, recebe, Senhor. Uma oferta de amor é tudo que eu tenho, é tudo que eu sou, recebe, Senhor. Tudo é para o teu louvor, aceita e transforma minha vida com o pão e o vinho. Recebe, Senhor. Recebe, Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebo, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, acolhei com misericórdia os dons que concedestes à Vossa Igreja e que ela agora vos oferece. Transformai-os por Vosso poder em sacramento de salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, ó Pai, é nosso dever dar-vos graças. É nossa salvação dar-vos glória. Só vós sois o Deus vivo e verdadeiro, que existis antes de todo o tempo e permaneceis para sempre, habitando em luz inacessível. Mas porque sois o Deus de bondade e a fonte da vida, fizestes todas as coisas para cobrir de bênçãos as vossas criaturas e a muitos alegrar com a vossa luz. Alegrai-nos, ó Pai, com a vossa luz. Eis, pois, diante de vós todos os anjos que vos servem e glorificam sem cessar, contemplando a vossa glória. Com eles também nós, e por nossa voz tudo o que criastes, celebramos o vosso nome, cantando a uma só voz. Oh,
Nós proclamamos a vossa grandeza, Pai Santo, a sabedoria e o amor com que fizestes todas as coisas. Criastes o homem e a mulher à vossa imagem e lhes confiastes todo o universo, para que, servindo a vós, seu Criador, dominassem toda a criatura. E quando, pela desobediência, perderam vossa amizade, não os abandonastes ao poder da morte, mas a todos socorrestes com bondade, para que, ao procurar-vos, vos pudessem encontrar. Socorrei com bondade os que vos buscam. E ainda mais, oferecestes muitas vezes aliança aos homens e às mulheres, e os instruístes pelos profetas na esperança da salvação. E de tal modo, Pai Santo, amastes o mundo, que, chegada à plenitude dos tempos, nos enviastes vosso próprio Filho para ser o nosso Salvador. Por amor nos enviastes vosso Filho. Verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria, viveu em tudo a condição humana, menos o pecado. Anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a liberdade, aos tristes a alegria. E para realizar o vosso plano de amor, entregou-se à morte e, ressuscitando dos mortos, venceu a morte e renovou a vida. Jesus Cristo, deu-nos vida por sua morte. E a fim de não mais vivermos para nós, mas para Ele, que por nós morreu e ressuscitou, enviou de vós, ó Pai, o Espírito Santo, como primeiro dom aos vossos fiéis, para santificar todas as coisas, levando à plenitude a sua obra. Santificai-nos pelo dom do vosso Espírito. Por isso nós vos pedimos que o mesmo Espírito Santo santifique estas oferendas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, para celebrarmos este grande mistério que Ele nos deixou em sinal da eterna aliança. Santificai nossa oferenda pelo Espírito. Quando, pois, chegou a hora em que por vós, ó Pai, ia ser glorificado, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Enquanto ceavam, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, Ele tomou em suas mãos o cálice com vinho, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Pai, a memória da nossa redenção, anunciamos a morte de Cristo e sua descida entre os mortos.
Proclamamos a sua ressurreição e ascensão à vossa direita. E esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos o seu corpo e sangue, sacrifício do vosso agrado e salvação do mundo inteiro. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade o sacrifício que destes à vossa Igreja e concedei aos que vamos participar do mesmo pão e do mesmo cálice, que reunidos pelo Espírito Santo num só corpo, nos tornemos em Cristo um sacrifício vivo para o louvor da vossa glória. Fazei de nós um sacrifício de louvor. E agora, ó Pai, lembrai-vos de todos pelos quais vos oferecemos este sacrifício. O vosso servo, o Papa Francisco, a mim, vosso indigno servo, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e todos os ministros, os fiéis que em torno deste altar vos oferecem este sacrifício, o povo que vos pertence e todos aqueles que vos procuram de coração sincero. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos também dos que morreram na paz do vosso Cristo e de todos os mortos, dos quais só vós conhecestes a fé. A todos saciai com vossa glória. E a todos nós, vossos filhos e filhas, concedei, ó Pai de bondade, que com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os apóstolos e todos os santos, possamos alcançar a herança eterna no vosso reino, onde com todas as criaturas, libertas da corrupção, do pecado e da morte, os glorificaremos por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tirais o pecado.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Com amor.
desde que eu conheça. Pai, a tua vontade que seja feita sempre por teus filhos. Senhor, eu agradeço, pois te deste a mim um pão e vinho toda a minha vida. Quero dar-te com amor. Senhor, eu agradeço, pois te deste a mim um pão e vinho toda a minha vida. Quero dar-te com amor. Tu me das coragem, santa ousadia, para um sim alegre na escuridão. Senhor, eu agradeço, pois te deste a mim o pão e vinho toda a minha vida. Quero dar-te com oremos. Ó Deus, o vosso sacramento que acabamos de receber nos traga a salvação e nos confirme na vossa verdade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Algumas comunicações paroquiais. Amanhã, dia 13 de agosto, às 19h30, na Catedral, missa com
com a bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. E no dia 20 de agosto, às 19h30, no Cine Floresta, encontro de preparação ao batismo. As inscrições devem ser feitas na Secretaria da Catedral. Nesse momento, então, as apóstolas de Maria e os pioneiros de Xuxta gostariam de prestar uma singela homenagem a todos os pais. Muito bem, então nós vamos ficar em pé para receber a bênção desta missa. Parabéns aos pais. Acho que nós podemos, antes da bênção, cantar parabéns, tá bom? Que aí todo mundo canta junto para os pais, tá bom? Uma vez só, não faz parte da missa, mas vamos lá então. Vocês começam ali o parabéns bem bonito, vamos lá. Então, dar a bênção final a todos vocês, pais que estão aqui, a sua família, seus filhos e todas as coisas bonitas da tua vida, para que Deus possa sempre continuar muito presente na tua vida. Não esqueça que a maior herança que você vai deixar para o teu filho é a tua fé, é a tua presença e a tua união com Deus. O filho raramente vai lembrar de uma palavra talvez mais dura que o pai disse, de uma chamada de atenção, mas o que o filho nunca vai esquecer na vida, um filho, uma filha, é ver o seu pai rezando, o seu pai ajoelhado diante de Deus, rezando. Esta marca é indelével, acompanha a pessoa para a vida inteira. Então deixe esta herança para os seus filhos, que é a herança da fé,
que é o maior presente que você pode deixar para eles. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com a vossa vida. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Agora haverá, após essa missa, uma nova missa na Catedral, do encerramento do CLJ, que está acontecendo lá no Centro de Formação.